E com a intensa chuva que caiu sobre Teresina na madrugada desta segunda-feira, a capital do Piauí ocupa agora o quinto lugar no ranking dos maiores volumes de chuva registrados no Brasil nas últimas horas. Segundo os dados do Instituto Nacional de Meteorologia, o INMET, choveu na capital 70,6 milímetros. Este foi o maior volume de chuva registrado este ano. Nas imagens é possível ver a forte correnteza que se formou na estrada. Algumas pessoas até se arriscam na travessia. O vídeo foi gravado nesta segunda-feira na cidade de Corrente, a 852 quilômetros ao sul de Teresina. Já esse outro registro é do município de Regeneração. A semana começou chuvosa em todo o Piauí. A capital do estado, em 6 horas de chuva, registrou 70,6 milímetros, sendo esse o maior volume acumulado de 2021. Nem mesmo aquele temporal da virada do ano, onde houve um apagão na cidade, choveu tanto. Imagine um rio. O rio está no solo, transportando água. Agora imagine no céu um rio. É um sistema atmosférico. A zona de convergência intertropical, ela transporta água do mar para o continente, do Atlântico para o Nordeste, por cima, e despeja isso na forma de chuva. É o que está acontecendo nesse momento na região Nordeste, especificamente no estado do Piauí. De acordo com esse mapa do Instituto Nacional de Meteorologia, a previsão é de mais chuva vindo por aí, e com alerta laranja, ou seja, chuvas intensas para quase todo o Piauí. Ele é um perigo a mais, ele é um tempero a mais. E chama a atenção para quem está trafegando, quem está viajando nesse momento, que as chuvas podem ser intensas, podem ser chuvas mais carregadas, com vento e até descarga elétrica. Nesse caso, a atenção tem que ser redobrada por parte do condutor e principalmente das defesas civis municipais, dos municípios que estão dentro do alerta.